Eu estou aqui com a impressora L3120, mas serve para todas essas Epson, tá? Dessa linha L e outras também, tá? É que o defeito é o seguinte, mesmo você trocando ali ou às vezes você troca e apresenta esse problema depois. Você trocando os roletes de tração principal ali, do conjunto de tração, você não identifica nada e ela começa a dar um barulhão, tá? E trava. De repente puxa de novo e trava. E esse problema está relacionado com essa disco encoder aqui, ó. Engrenagem no disco encoder que eu costumo chamar, que a gente chama aqui nas assistências de Minas. Bom, qual é o reparo que eu fiz, ó? Coloquei duas fitas dupla face, já está instalada, mas se eu tirar aqui vai perder a cola, tá? Porque ela é mais abrangente, ó. Você pode usar essas fitas aqui, que ela tem essa parte branca, que ela, apesar de ser mais barata, ela tem uma fixação muito maior do que as outras, tá? Do que até a da 3M, porque essas outras, conforme vai aquecendo nesse tempo de calor, ela vai ficando mole, muito mole, e vai desgrudando, certo? Então essas fitas aqui, pessoal, você pode usar na parede, já viu dessas brancas mesmo do Xing Ling? Que elas não desgrudam, elas viram uma pasta, um chiclete, mas não desgruda, tá? Então você pode ir passando aqui, ó, quando você tirar, você mede mais ou menos que ela possa pegar melhor essa extensão da superfície da engrenagem redonda aqui, tá? Então basta você colocar uma de cada lado aqui, ó, depois você encaixa aqui direitinho, que não vai ter erro. Ela não vai girar em falso, você pode colocar toda a força aqui, ó. Ela não vai girar em falso, vai funcionar melhor que as outras fitas aí, tá bom? Então, se você gostou, já deixe seu like e comente aí no canal para fortalecer.